gajo tem que ter cuidado é não escorregar na pedra, pois. Pá. Os meus sapatos. Vem à bike. Os sapatos escorregam. Está contigo? Escorregam os todos e escorregam os dedos. Não, passa tu! Vou filmar eles. Mary, you are on candid camera, Mary. Olha, oh Carlos, meteste o pé na poça. Carlos, estás com força e é para botar a garinha e depois é que estás força. Agora. Passa, passa, estou-te a filmar. Walk assist, walking dead.